E aí, tranquilo? Vamos no meme reviews de hoje, meme review gamers de hoje. Primeiro, Chuck Norris estava aqui e ele escolheu tesoura. Desde quando tesoura vence a rocha? Desde que Chuck Norris escolheu a tesoura. Epic Gamer Meme. Próximo meme. Vamos pro próximo meme. I am a gamer. Eu sou um gamer. Console ou PC? Mobile. Xbox, Wii, PlayStation 4, Switch, PC. Tudo cai matando em cima. Afinal, você não é gamer se não tiver console ou PC, né? Alguns homens só querem ver o circo pegar fogo. Comercial de jogos mobile. A Real Gameplay. Ah, morre, diabo! Contra argumentos não há. Você é retardado por acaso? Contra fatos não há argumentos. Somente gamers vão entender. Relatable. São jogos da Ubisoft, é? Jogo da Ubisoft? Pô, Ubisoft. A planta tá atravessando, ó. A parede. Vamos ver se tem algum comentário inteligente. Ou será que não? Quando você vira 0,0003 degraus no próprio Hunt. Foto tirado pelos headquarters do Bethesda. É quem jogou Skyrim, né? Eu gosto muito de Skyrim, mas Skyrim tem essas. Nintendo. O próximo meme. Time de design do console da Nintendo. Eu acho que a gente tá esquecendo alguma coisa. O resto da Nintendo. Se você esqueceu, não é tão importante. Ah, você tá certo. Realmente boas partes do Nintendo Wii no Switch. Wii U. Realmente boas partes do Nintendo Wii U no Switch. Desculpe! Eu queria ter um Switch, mas não sei se vale a pena. Comentem aí, vale a pena ter um Switch? Aqui o comentário. Eu acho que as únicas coisas boas no Wii U é o eShop. E você paga online. Pior que a Switch nem tem plano de... Pior que a Nintendo nem tem assistência pro pessoal, os gamers daqui, né? Não tem mais. Próximo meme. Eu fiz para salvar meus amigos. Eu fiz para salvar minha irmã. Eu fiz para salvar a garota que eu amo. Eu fiz porque uma árvore me disse. Quê? Como? WASD. Quando o gamer empolga, porta WASD. Realmente, quando o game empolga, aperta WASD. Legal! Bem louco! Fica indo pra todos os lados. Verdade, né, cara? Engraçado. Comenta aí. É legal? Tá gostando dos memes? E o último meme. Quando o seu amigo pergunta por que você recarregou depois de dar apenas um tiro. Porque é a lei! Você tem, né? Não dá pra não recarregar depois de dar um tiro, cara. Dá um tiro e você recarrega. Isso aí, espero que tenha gostado do review de memes.
dá aquele like, compartilha. Falou!